Entonces estaba escuchando que estaba en paz. Vizna se da como un tablero de Roblox, pero una bolinha só. Mas uma bolinha que vocês vão ver. Olha, vocês vão lá na descrição do meu vídeo. Calma, espera um pouco. Calma. Se alguém de vocês saber, né? Se é só ver lá na descrição, vai vir aqui, vai clicar no meu vídeo. Vai clicar aqui, ó. Vai assim, ó. Vou clicar aqui, ó. No vídeo. E vai. Aqui, ó. Vou clicar. Tá vendo aqui? Vou clicar em mostrar mais. E vai estar no link. E como vocês forem, vocês vão clicar no curso. Vai abaixar esse link aqui. Vai abaixar esse link. Vocês vão clicar lá no link. Vai abaixar essa página. Vocês vão clicar aqui. E aí, vocês vão clicar no curso. Vocês vão clicar no curso. E aí, clico e vem o que vocês quiserem. Tipo, eu vou querer o curso da bolinha. Aí eu. Não, calma, deixa eu abrir aqui de novo. Esse é o que eu fui querer. Vai clicar aqui. Vai clicar, tipo, eu quero mais um tipo. Vocês vão pegar aqui. Vai ir na barra de pesquisa. E lembra, não vai funcionar pra só agora. Aqui, ó. Vai pesquisar bem Roblox. Roblox vai estar carregando. Na verdade, o seu vai estar lá embaixo. Mas tá aqui porque talvez o tipo do seu computador pode ser diferente. Então vai abrir lá de outro jeito. Vai clicar em abrir o local do lá. Vai estar aqui. Se tiver muito barulho, não. Vai clicar aqui, ó. Ele tá na pula. E aí, vocês vão clicar em abrir o carro aqui. Não tá me chamando não, tá, gente? Clica aqui, ó. Vai lá o meu primo. Contente. Clica em texturas. Vai clicar em cursores. E tá vendo aqui, ó. Eu já tô com outro. Então vocês vão fazer o seguinte. O seu vai estar lá com o outro. Vocês vão clicar aqui em copiar. Não, vou copiar esse aqui. Calma. Vocês vão copiar esse aqui. Vai dar um. Vai copiar. Copiou. Você vai clicar. Vai fazer uma pasta. Aqui eu clico em novo. Pasta. Vai vir. Vai colocar aqui. Colocou. Vai pegar esse aqui. Vou colocar aqui, ó. E aí, vocês vão fechar. Tem que ter Roblox, calma. Deixa eu fechar. Vai vir aqui no Roblox, né? Vai entrar no jogo. Vou querer, tipo, Murder. Vai clicar aqui no Murder. Aí está carregando. Não gosto do Murder. Então, vou estar mostrando pra vocês como que fica. Pra vocês não verem que não é fake. Não é fake. Se vocês achar que é fake, gente, não tem vírus. Bom, o aplicativo é meu, gente. Enfim. Depois eu vou mostrar pra vocês. O arquivo é meu mesmo. O arquivo é meu. E é muito confiável. É sério. Depois eu vou. Do dia eu mostro aí pra vocês como que faz no celular, né? Vou ensinar uma coisa no celular.
Porque, tipo, eu tô sem celular, né? Só ver que, bom, então eu comprei um PC pra gravar vídeo. Oficial? Oficial? Você não é primeiro do povo, oficial?